existe por si só e não depende da FIFA, mas a FIFA sim depende desse patrimônio pra manter a firma. Corrupção, dissimulação, papelada e cifrão. A FIFA é apenas igual a qualquer governo do planeta, a mesma linha de ação. De noite só botando no fuleco da população, mas aqui não.